Sejam bem-vindos ao nosso Red Carpet. Qual será a celebridade paparazzi 2013? Venha para o Special B-Day do DJ Thiago Host. Com open bar de champanhe no backstage e uma super decoração. E mais, DJ Júnior Lemes, diretamente de São Paulo, e Fabiano Dance. E os indicados para a celebridade paparazzi são Ricardo Guerra, Wilson Rosa, Ender Love, Jaqueline Moraes, Mix Alive, César Jefferson, John Faria, Sensor 3D, Iago, Lucas de Almeida, Neiva Jesus, Fernando Castilho, Rinaldo Borba, Cosplay Madonna, Jefferson Ferraz, Jefferson Xavier, Antônio Escobar e Michael Rico. Vote em seu favorito pelo evento da The Cherry pela página do Facebook.